É isso aí, Rádio Fiscar 95,3 FM. Nós estamos aqui no programa Rádio Fiscar ao vivo, recebendo com muita satisfação a professora doutora Jaqueline Signoretto, do Departamento de Sociologia, para bater um papo a respeito de violência, polícia, justiça e etc. Professora, é um prazer te receber aqui. Ah, o prazer é todo meu. Obrigada. Boa tarde. Bueno, então já vou começar te perguntando, nas tuas pesquisas, o que é violência, professora Jaque? Pois é, na verdade, violência não é exatamente um conceito sociológico, violência é uma noção com a qual a gente trabalha e é sempre um atributo que é dado a uma determinada situação, né? É um atributo que é dado pela situação ou pelas pessoas que vivenciam a própria situação, né? Então, se costuma, dizer que, na verdade, violência é até uma categoria de acusação, né? Quando alguém diz, ah, fulano é violento, isso é uma categoria de acusação para dizer que eu não sou violento e ele é violento, né? Perfeito. Mas também a gente pode, tomar, né, a ideia de violência como um conceito sociológico, aonde a violência seria uma exacerbação pela força física e pela imposição da sua vontade ao outro por meios, de excesso de poder, vamos chamar assim, Perfeito. né? Então, isso seria uma das correntes com as quais a gente trabalha. Toda vez que você tem uma imposição da força física como um excesso de poder, né, que não está autorizado, pelo Estado, pela legislação, por protocolos, etc., você tem a violência. Mas eu, sobretudo, tenho trabalhado nas minhas pesquisas com a violência institucional, né? A violência do Ok. Estado, certo? Então, daí a gente tem uma discussão muito especial, porque, na verdade, o Estado, ele foi constituído em torno de um uso da violência legitimado, regulamentado, né? Um uso que era a violência do exército no século XIX, né, nas guerras e tudo mais, e que hoje é uma. Nos países que passaram pela experiência de democracia, essa violência foi regulamentada contra o próprio. Para ser usada contra o próprio cidadão, né? Então, houve uma. De um lado, a construção desse monopólio da violência por parte do Estado, e, por outro lado, a cidadania, que sempre foi. Né, uma disputa para regulamentar, para estabelecer, para limitar as condições em que o Estado pode usar a violência contra um indivíduo ou um grupo de indivíduos ou a sociedade como um todo, né? Então, violência e cidadania são pares de luta, né, que constituíram a história das sociedades, que hoje a gente chama de democráticas, né? Foi bem diferente a nossa experiência de América Latina, né? É bem diferente na experiência do continente africano. Aonde essa cidadania não se constituiu da mesma forma, ou ela ainda está em processo de constituição, né? Então, para nós falar de violência do Estado é um panorama bastante diferente daquilo que foi elaborado na teoria sociológica sobre a violência do Estado, porque exatamente a nossa experiência de democracia e a nossa experiência de cidadania, né, ela não se consolidou a ponto de ter eliminado a experiência da violência das nossas relações civis, né? Perfeito. Alguns autores e costuma-se dizer que o Brasil é a constituição da sociedade brasileira envolveu elementos de violência, de dominação, ou um Estado que antecede a sociedade e, por meio da violência, tenta criar uma espécie de ordem. Tu concorda com essa percepção? O Estado veio primeiro que a sociedade, isso é um sinônimo de violência social? O Estado veio, né? O Estado colonial que chegou aqui para praticar um genocídio, né? Então, o nosso Estado foi fundado sob a experiência genocida. Certo? Então, Sesmarias, né, e toda a forma como o território foi ocupado pelos portugueses, né, e que tornou o genocídio indígena não apenas possível, mas também legalizado, né? Então, em cima desse escombro do genocídio, né, o nosso Estado brasileiro foi erigido, e em cima do genocídio indígena, né, a escravização, né, dos negros, 6 milhões, se estima que 6 milhões de negros tenham sido
trazidos à força para o território brasileiro, né? Portanto, com o uso de violência. Claro. E isso funda, né? E isso, quer dizer, funda uma sociedade que nasce a partir do genocídio indígena, da escravização negra, né? E que, portanto, é um Estado fundado, uhum, né, sobre práticas de violência do Estado desde sempre. Né? Agora, mais até importante do que isso, é o fato de que esse Estado não fez uma revisão desses procedimentos. Né? Porque a gente pode dizer, enfim, que em outras sociedades, sei lá, até mesmo nos Estados Unidos, uhum, não houve um processo muito diferente. Né? Mas assim como na Alemanha, pós-nazista, ou como nos Estados Unidos, da luta negra, né, houve uma reivindicação da cidadania para que o Estado mudasse suas práticas, para que ele reconhecesse em certos momentos, perfeito, ou em certas práticas, né, o cometimento de violências e uma revisão da sua história, né, e do próprio modo de contar essa narrativa pública. Né. E me parece que o Brasil está até hoje devendo essa tarefa. Né? Perfeito. Então, nós nos vimos como uma nação pacífica, né? Como uma nação que nunca teve guerra. Você fala, ah, que ótimo! Né? E o que a gente faz, onde que a gente coloca, certo? A experiência do genocídio. Né? Então... Eu estava pensando aqui numa pesquisa que tu orienta, a via de exteriorização da violência do Estado são as polícias. Civil, militar, sobretudo. Uhum. E numa pesquisa que tu orienta, mostra que essa violência policial, ela também tem um componente de adoecimento interno, né, dos indivíduos. Tu poderia falar um pouco sobre essa pesquisa para nós? É, uma pesquisa, a pesquisa do Bruno Jolie, me orientando, uhum, que foi me orientando e que terminou a dissertação dele recentemente, e que saiu duas reportagens, uhum, uma no São Paulo Agora e outra... Foi ontem, inclusive, no G1. Bom, então, o Bruno fez a pesquisa dele sobre os policiais, né? E a pergunta dele era conhecer um pouco a subjetividade, sim, do policial militar, né? Porque a maior parte das pesquisas que enfocam violência e polícia, uhum, elas têm enfocado a violência dos policiais ou da instituição policial, certo, contra os cidadãos. Certo. E, mais recentemente, se chama atenção para o fato de que nós temos a polícia mais violenta do mundo, e, uhum, é verdade, nós temos mesmo, né? Mas que a polícia mais violenta do mundo é a polícia em que também os policiais morrem, né? Mais, uhum, morrem, uhum, no mundo, né? Então, assim como a gente não tem comparação de polícias em outros países que matem a mesma quantidade que as polícias do Rio, de São Paulo, do Pará, da Bahia, do Maranhão matam, perfeito, né? Esses são, uhum, os 5 estados que lideram as taxas de violência policial. É, mesmo polícias que são militares em outros países, uhum, não matam como se mata no Brasil, né? Então é uma discussão interessante essa discussão da militarização. Certo. Não é só porque é militar, certo? É porque essa polícia militar e mesmo a polícia civil e aqueles órgãos que deveriam fazer o controle da ação policial, como o Ministério Público, o Poder, uhum, Judiciário, uhum, né? E os próprios governadores, né? Eles participam de uma militarização ou de uma visão militarizada da segurança pública, né, ou da relação da polícia com, uhum, os cidadãos, enfim, que faz com que o fenômeno seja muito além do fato da existência de uma polícia militar. Porque no Chile, por exemplo, a polícia é militar e ela não mata nem, certo, um décimo, e também os policiais não morrem, né? Porque se a gente for para a experiência de Portugal, Espanha, França, existem corpos militarizados dentro das polícias, que andam fardados, que, né, e tal, e que tem toda uma nomenclatura, mas, uhum, essas polícias, elas têm uma relação, certo, de respeito com a cidadania, elas não enxergam os cidadãos como inimigos, uhum, né, na doutrina de segurança nacional. Então, a questão da militarização, ela é bem mais complexa no Brasil, porque não se trata propriamente da existência da polícia militar, né? Mas se trata de um modo pelo qual todas as instituições do sistema de segurança e justiça criminal têm essa visão do combate ao inimigo. Perfeito. Certo? E, uhum, a ideia de que o bandido é matável, certo? E de que ele é o inimigo contra o qual nós temos que usar toda a força possível, né, para eliminar. Quer dizer, que é uma visão extremamente conservadora, né, fascista,
e que tem alimentado práticas de horror e de extermínio, né, na nossa condição. E essas práticas rebatem também sobre os policiais, certo? Porque certo. Também os policiais não são ouvidos, não é que todo dia eles chegam para trabalhar, né, e se faz uma assembleia para definir. Quantos certo? Eu mato hoje? Não é assim, certo? Existem okay. determinações, existem claro, regras, claro. Existem ordens, existem políticas, existem pressões internas que são institucionais e que também são informais das okay. redes dos policiais. E, especialmente, os policiais militares fazem parte de uma organização militar que possui códigos de conduta que são extremamente draconianos, né? Uhum. Então, uma boa parte da reivindicação política, inclusive, dos próprios policiais militares, é que eles não têm direito à voz, eles não têm direito de associação, eles não têm direito, inclusive, de discutir as próprias regras pelas quais eles vão ser julgados, né? E a própria relação dos subordinados com seus superiores, né, é uma relação extremamente dura, extremamente autoritária, de um tipo de autoritarismo que outras organizações Sim. na sociedade brasileira não conhecem, né? Então, a gente fala bastante do assédio no ambiente de trabalho e tudo, mas nada se compara, né, ao que é uma situação de assédio numa instituição militar, porque a pessoa não pode sequer falar sobre esse tema, né? Ela não tem acesso à justiça, porque o militar ele não pode processar, ele não tem um vínculo propriamente trabalhista né, com a organização. Ele é um militar, ele é um membro de uma força. Então, isso cria uma situação em que os policiais que estão descontentes no seu trabalho, ou os policiais que discordam das orientações da sua chefia, policiais que são obrigados a tomar atitudes com as quais eles não concordam, né, que são, por exemplo, levados a violar procedimentos de conduta que eles aprenderam na escola de formação e que, quando chegam na prática, não vão ser respeitados. Policiais que vão chegar na prática que não têm um armamento que funciona bem, que não tem um colete, por exemplo, a prova de balas, que sirva no seu corpo, certo? Então, isso é a realidade, né, do trabalho cotidiano. E também a própria política de militarização que produz o confronto, certo? Que não é uma política que se adianta às situações problemáticas, né, através de inteligência, planejamento, monitoramento, gestão de informação. Não é assim que o policiamento é feito. O policiamento é feito colocando o policial, certo, numa zona de conflito, onde ele vai ter que usar seus recursos pessoais para lidar com situações que são extremamente complexas, sem o apoio, vamos dizer, de uma política organizada, né, de gestão de conflitos. Então, o policial é meio que jogado mesmo, certo? No mundão, né, para tomar suas próprias decisões. Se ele toma decisões certas ou erradas, né, isso também não está plenamente explicitado. Perfeito. O que, que é a atitude certa que um policial vai tomar? O que, que é a atitude errada? Certo? Então, se ele puxa o gatilho, se ele não puxa o gatilho, certo? Em que condições ele vai puxar o uso modelado da força? São todas atitudes e saberes, né, que um policial deveria ser um especialista de primeira linha, muito bem remunerado e muito bem capacitado para saber tomar essas decisões, exatamente como um médico lida com a vida das pessoas. E a gente acha que o médico, entendeu? Ele tem que ter 7 anos de formação universitária para ser um especialista, certo? Enquanto que a gente acha que o policial não, com 3 meses de trabalho, a gente dá uma arma na mão dele e fala, filhão, manda agora é com você, né? E você vai combater o crime. Então, os policiais são colocados num tipo de experiência, né, profissional, que é muito envolto com conflitos. E é claro que existem situações de risco, situações de tensão. E outra, todas as políticas públicas que fracassam, elas acabam se transformando num caso de polícia, né? Então, se a gente não tem uma política pública de prevenção à violência doméstica, se a gente não tem uma política pública de prevenção à violência contra a criança e adolescente, à violência contra o idoso, alguém chama o 190, é o policial que vai lá atender aquela ocorrência. E, às vezes, ele vai lidar com situações cotidianas que ninguém quis lidar, certo? E o policial, ele não pode negar. Ele não pode se negar a atender a ocorrência. Ele não pode se negar, certo? A descumprir a tarefa que ele recebeu de lá, atender aquela ocorrência, né? Então, todas essas situações, claro que tem um impacto sobre a subjetividade desse profissional, certo? Porque, vamos dizer assim, ele lida com aquelas situações com as quais ninguém quer lidar, certo?
Então, e a relação interna que ele estabelece com seus superiores, né, é uma relação muito árdua, muito difícil, e, como eu disse, regulada por códigos que são draconianos, né? Então, se o cara aparece lá com a farda amarrotada, ele pode ser preso. Uma vez eu ouvi numa entrevista que ele dizia assim: ah, então, você é professora, né? Então, se você tiver uma dor de barriga e você não for dar aula, né, isso pode te causar prejuízo, as pessoas podem falar mal de você, pode descontar no seu salário, pode acontecer uma série de coisas, mas você não vai preso. E eu, se eu tiver uma dor de barriga e eu não me apresentar no quartel, eu posso ser preso. Bom, então daí isso cria uma situação, claro. Né, de negação da cidadania mesmo, do cidadão policial, do cidadão, certo? Policial. E aí isso produz conflitos de adoecimento, né, psíquico, de sofrimento subjetivo, né, que podem levar a pessoa a adoecer. Né? E quando essa pessoa adoece, qual é a estrutura, certo, que a polícia militar tem para acolher essa pessoa? Né? Então, é uma estrutura muito deficitária, né, e que muitas vezes não tem até mesmo profissionais qualificados, né, vamos dizer, psiquiatras, psicólogos, toda uma equipe multiprofissional para acolher e atender essa pessoa que está em sofrimento. Ele está em sofrimento e ele vai continuar na rua, certo? Ele vai continuar armado, fazendo, né, vivenciando situações de estresse no seu trabalho, mesmo quando ele não está legal da cabeça, claro. Certo? Mesmo quando ele sabe que ele não está legal. Né? E aí o Bruno teve a oportunidade de entrevistar policiais que tentaram, inclusive, entrar na justiça para poder ter o direito de se tratarem fora da instituição, né? Porque a instituição não dava a eles um tratamento especializado que eles gostariam de ter. Perfeito. E que tiveram esse direito negado. Né? Então, o Bruno conseguiu entrevistar alguns policiais que estavam realmente em situação muito crítica, né? E daí mencionavam a grande frequência de suicídios que acontecem dentro das polícias, né? Por né, esses profissionais que estão em sofrimento não visualizarem, né, uma saída dessa questão. Né? E deixa eu te perguntar, tu mencionaste a questão do suicídio entre policiais. Existe dado disso, desses suicídios no Brasil? Algum estado flexibiliza mais ou menos? No Rio de Janeiro foi feita uma pesquisa, né, que constatou que realmente existe um dado que nas instituições policiais o número de suicídio é maior do que na sociedade em geral, né? Okay. Mas no estado de São Paulo a gente não tem muitos dados sobre isso. Aliás, no estado de São Paulo a gente não tem dados sobre nada o que envolve a política de segurança e as polícias militares, né? A doutrina do segredo, ela é muito forte e ela marca de uma maneira decisiva, né? Exatamente por essa visão de que eles estão em guerra, certo? Então, se você divulgar qualquer tipo de informação, isso pode ser usado contra você pelo seu inimigo. Quer dizer, já é uma paranoia coletiva, sim. Né? E que, de certa maneira, vai rebater, evidentemente, sobre o indivíduo policial. Né? Claro. E é realmente uma mentalidade problemática, porque se tu tem dados, tu pode pesquisar, pode, enfim, compreender melhor a situação e produzir alternativas ou, enfim, sei lá, possibilidades de se chegar ao melhor termo sobre esses problemas. Mas eu estava te escutando e eu estava pensando no seguinte, Tia. A ideia de violência, Estado, polícia, me lembra um conceito bastante elástico, um conceito filosófico de justiça. Tá? Com que conceito de justiça nós trabalhamos num Brasil que mantém um catador de material reciclável negro preso, certo? E solta o filho de uma desembargadora que tinha 129 quilos de maconha, uma pistola 9mm e, segundo, centenas, né, de munição para fuzil. Aí eu te pergunto, algum dos conceitos de justiça que a gente estuda se aplica a isso? O que é justiça no Brasil, professora? Então, essa é uma discussão interessante, porque, na verdade, o que a justiça faz é a aplicação do direito, okay. Certo? Então, okay. Uma coisa é o direito, outra coisa é a justiça. E a concepção de justiça, ela é uma concepção moral, certo? Então, aquilo que é justo para mim pode não ser justo para você. Aquilo que é justo para as pessoas,
né, que estão numa situação privilegiada da sociedade, pode não ser justo para aqueles que estão, né, numa posição desfavorecida. Então, vamos dizer assim, para pro filho de uma família branca, de classe média, pode ser que a ideia do vestibular para ele seja uma ideia de justiça. Certo? Uhum. Eu tive acesso a tudo, eu estudei, eu sou bacana, eu vou lá, eu estudo, eu vou lá, eu faço as minhas provas, eu demonstro o meu mérito pessoal, certo? E assim eu ganho uma vaga na universidade. Isso para ele pode soar como um ideal de justiça. Agora, para uma pessoa que, né, está morando numa periferia, que é negra, que teve acesso à escola pública, que muitas vezes, né, pode ter tido uma escolarização extremamente deficiente, uhum, que é filho, uhum, de uma, né, empregada doméstica, que passa o dia inteiro fora e que fica 2 horas no transporte, né, que às vezes não tem nem o sonho, né, de chegar a cursar uma universidade, pode ser que aquele ideal de justiça, certo, do mocinho de classe média branca, certo, não seja justo para essa pessoa, né, que por isso que a gente considera, e aqui na UFSCar, nosso programa está, né, funcionando já há 10 anos, nosso programa de ação afirmativa, perfeito, que veio mostrar que, né, existem várias possibilidades da gente considerar o que é justiça, certo? E o direito, uhum, ele materializa uma visão hegemônica, uhum, sobre, uhum, o que é justiça, certo? Okay. Então, claro que lutar por ação afirmativa também foi lutar pela regulamentação de uma lei, certo? Que possibilitasse isso. Então, é claro que o direito, ele tem em si uma visão, uhum, hegemônica, mas que também existem interpretações do direito de acordo com as moralidades de quem está lendo aquela letra da lei. Perfeito. Certo? Uma coisa é o Código Penal, outra coisa é a Constituição. Eles, uhum, foram formulados em épocas diferentes. O Código Penal é de 1940, uhum, certo? Uhum. Portanto, o Código Penal está referenciado a uma sociedade totalmente diferente da sociedade onde a gente já vive hoje, né? E ele tem encarnado nele uma defesa da propriedade, né? Na prática dos penalistas, vamos dizer assim, tradicionais, e que tem uma visão muito impregnada disso, a defesa da propriedade acima da defesa até da vida. Da vida. Né? Uhum. Então, por exemplo, um latrocínio, ele não é considerado como um homicídio, ele não vai ser julgado pelas mesmas regras, né? Porque o que está sendo julgado ali é a propriedade acima da ideia de tirar a vida. Então, assim, o crime foi roubar, mas por acaso a pessoa morreu, né? Então, daí nós vamos julgar. Quer dizer, isso já deixa, né, o nosso Código Penal, isso já foi reformado mais recentemente, mas ele tinha aquelas figuras de mulher honesta, sim, certo? Sim, de coisas, sim, desse tipo que estavam, né, lá na cabeça daqueles homens de elite que fizeram o Código Penal em 1940. A discussão da Constituição de 88, ela já veio numa discussão sobre direitos fundamentais que já foi muito diferente, já correspondia a um momento histórico, perfeito, muito diferente, né? Perfeito. Pós-Segunda Guerra, pós-constitucionalismo, uhum, democrático, certo? Aonde a ideia de que o Estado não pode violar sobre nenhum tipo de circunstância, nenhum tipo de justificativa os direitos do indivíduo, né? Perfeito. Mesmo se esse indivíduo tiver violado a lei. Quando esse indivíduo viola a lei, a gente vai ter que perguntar a ele, certo? Quais são as suas razões, qual é a sua, uhum, motivação, né? E individualizar a pena e individualizar o julgamento. E o que que a gente vê, né? Sociologicamente, essa moralidade que, uhum, a gente vai dizer, né, que aparece na interpretação do direito, nós chamamos de sensibilidade jurídica. É uma sensibilidade, uhum, certo? Uhum. É uma moralidade, né? Okay. Pessoal, de grupo, de classe, de experiência, né? De experiência racial, de experiência familiar, de, né, de uma série de coisas que impregna o olhar dessa elite jurídica. Okay. Só que a nossa elite jurídica continua sendo majoritariamente masculina, branca, oriunda de, uhum, classe média. Para um juiz ou para um promotor, né, até para um defensor público, passar num concurso, né, ele fica ali estudando e alguém está bancando, certo? Sim. Aquele privilégio da pessoa ficar de boa, só estudando, 2, 3 anos da vida prestando um concurso, não passa, presta outro, não passa. Claro. Sérgio Moro, por exemplo, prestou 7, né? No final ele entrou, né? Então, mas alguém, certo? Segurou a onda. Está segurando a onda para que a pessoa possa estar, tá, né? Claro. Então, a nossa justiça, ela é extremamente
socialmente falando, a composição social da nossa justiça é classista, é racista, certo? Ela tem um perfil muito claro de orientação ideológica, né? Os dissidentes dessa política, né, pelo menos no estado de São Paulo, hoje têm, inclusive, até sofrido represálias dentro da própria instituição, né? Então, eu poderia citar o exemplo de dois juízes que tomaram decisões na contramão do encarceramento, né, na contramão da ideia de que todo mundo tem que ficar preso o tempo todo, né, e preso em situações provisórias. E que sofreram repressão. Então, tem um caso famoso de um juiz que ele questionou um flagrante de drogas que só tinha policiais como testemunhas. Certo? Que é uma coisa que a gente, né, vê falar e discute muito. Quer dizer, qual é a validade jurídica de uma prova, certo, onde só os policiais que fizeram o flagrante são as únicas testemunhas de que aquela droga realmente estava naquele carro e de que ela realmente pertencia e tal. E que não existem outras provas técnicas que corroborem aquilo. Perfeito. Quer dizer, uma quebra de sigilo bancário ou outras testemunhas que possam lá dizer, não, realmente essa pessoa é traficante, eu sei, eu conheço. Não, né? Então foi um flagrante de drogas conduzido apenas pelo depoimento dos policiais. E não são quaisquer policiais, são só os policiais que fizeram o flagrante. Então, o juiz foi lá e disse o seguinte, não, eu não vou decretar prisão provisória, né? Nós vamos esperar a instrução do processo para que seja provado isso que os policiais estão dizendo. Muito bem, ele está sofrendo, o juiz que tomou essa decisão, não é que ele absolveu, veja bem, ele só disse, vamos esperar as provas chegarem, né? Para primeiro as provas, depois a prisão. Claro. E ele está sendo, ele foi vítima de uma campanha da rádio Eldorado, de uma campanha da rádio CBN, foram escritos artigos de jornal contra ele, e ele está sofrendo um processo, né? Então está sendo decidido se ele vai ou não sofrer um processo administrativo, quer dizer, podendo perder a função de juiz, certo? Por causa Porque de ele uma tentou decisão... aplicar o direito, dizendo Sim. o seguinte, não, primeiro as provas, depois a condenação, né? E uma desembargadora em São Paulo que também, ao analisar um processo, ela se deu conta de que os réus já tinham cumprido o seu período de pena e soltou um alvará de soltura. Aí fica se discutindo porque se o processo chegou a ela, não era para essa finalidade, era para uma outra finalidade, então ficam se discutindo questões técnicas, né? E ela também está sendo ameaçada de uma abertura de processo administrativo, né? Mas, enfim, apesar dessas questões técnicas, na verdade, o que parece é que todos os juízes que tentam ir na contramão dessa ideologia do encarceramento e de que a prisão vai resolver todos os nossos problemas, né, eles sofrem repressão. Então, isso é uma mensagem muito forte para os outros juízes. Aqueles juízes que ficaram em casa 2, 3 anos, só estudando, certo? E quando eles entram e passam nesse concurso, não estão acostumados a sofrer pressões dessa natureza, vão olhar, né, para aquela situação e vão dizer, eu vou soltar, eu não vou soltar, entendeu? Porque se eu soltar, eu vou estar amanhã, eu posso estar no lugar daquele juiz que vai sair no rádio, né? Programas e programas de rádio para detonar o cara. Eu não quero isso para mim. Então, eles sofrem, de certa forma, uma pressão de conformação a um pensamento conservador, certo? Certo. Que, vamos dizer, sustenta uma visão de justiça que é muito particular. É uma visão de justiça classista, racista, etc. Que está, sim, impregnada nos códigos de direito. Então, como eu vou dizer... É a lei, mas também é o modo como se opera a lei, né, que dá um predomínio para o controle da circulação da riqueza, né, em detrimento da gestão da violência. Né? Então, aí a gente volta para o nosso assunto, o que é violência? Né? Então, quando a gente vai olhar isso, por exemplo, como é que pode ser possível a gente aceitar que a polícia mate em nome do direito? Você tem que dizer, não, mas espera aí, a vida tinha que estar em primeiro lugar, né? Você tinha que pedir que a polícia usasse, né, outros modos recursos de modulagem, né, e que, de fato,
né, e só fosse usado a força letal quando realmente, né, houvesse, todos os claro. Outros instrumentos já tivessem sido tentados. E não é isso que acontece. Né? O que a gente vê hoje é que, claro. Por exemplo, quando um policial comete uma morte, né, em ação, uhum. dificilmente essas mortes são investigadas. Então, a gente fez um levantamento disso uhum. em 2013, nos documentos da ouvidoria da polícia. Certo. A gente analisou mais de 900 casos uhum. né, de morte em decorrência de ação policial. Só 4% desses casos foram investigados. Eu não estou falando que foram punidos. Eu estou falando 4% foram investigados. Isso quer dizer que 96% claro. Dos casos foi arquivado sem qualquer sem discussão. Sequer uma análise sobre. Então, o que acontece? Isso também é ruim para a própria uhum. polícia. Claro que é péssimo para a cidadania, claro. Né? Claro que é lamentável, mas é ruim para a própria polícia, porque a polícia vai ser sistematicamente acusada uhum. de abuso. Perfeito. Tudo que a polícia faz, as pessoas vão dizer, tá vendo? Abusou. Né? Por quê? Porque a gente não tem uma investigação séria e independente que possa dizer o seguinte, em que condições a polícia agiu nos uhum. seus meios e em que condições ela realmente abusou. Perfeito. Professora, eu agradeço muito pelo teu tempo. Tá? Essa é uma primeira conversa, porque esse assunto não se esgota por aqui. Nós estamos encerrando aqui o Rádio Fiscar ao vivo. Agradecemos a companhia de vocês, tanto na rádio quanto no Facebook, na rede e tal. E convidamos para o seguinte, não muda de sintonia, não, que a Rádio Fiscar ainda tem muita coisa boa para te apresentar nesse dia, tá bom? Muito obrigado pela companhia e até a próxima. Professora, muito obrigado. Obrigado, um abraço a todos.